Bienvenue aujourd'hui pour une nouvelle épisode du ROMS. Aujourd'hui, nous allons parler du sujet de la capoeira. Très brésilien, vous me direz. Hein. Alors, la capoeira, qu'est-ce que c'est? Vous allez en savoir un peu plus après cet épisode d'aujourd'hui. La capoeira, une danse, un sport, un art martial, un petit peu tout conjugué en même temps. Sport ancestral brésilien, introduit clandestinement par les esclaves africains, et oui, il y a très longtemps. Simulé sous forme de danse, c'était un art martial. Merci de m'avoir suivi aujourd'hui. Je vous rejoins très bientôt pour une autre épisode. À très bientôt. Allez, ciao. Como se o silêncio dissesse tudo, sentimento bom que me leva pro outro mundo. De te ver já é maior que tudo. Não existem distâncias no meu novo mundo, tipo coisas da sétima arte. Aconteceu sem que eu imaginasse. Sonhos de consumo, cantar na sua festa. Vem dançar comigo, aproveita e me sequestra. Alma vagabundo, intenso, muita pressa. Não sei como termina, mas sei como começa. Fiz essa canção pra dizer algumas coisas. Cuidado com o destino, ele brinca com as pessoas. Tipo uma foto com um sorriso inocente. Mas a vida tinha um plano e separou a gente. Mas se quem eu amo tem amor por mim, se quem eu amo tem amor por mim, eu sei que ainda estamos muito longe do fim. A vontade de te ver já é maior que tudo, e não existem distâncias no meu novo mundo. A vontade de te ver já é maior que tudo, e não existem distâncias no meu novo mundo. A vontade de te ver já é maior que tudo, e não existem distâncias no meu novo mundo. A vontade de te ver já é maior que tudo, e não existem distâncias no meu novo mundo.
pra dizer algumas coisas. Cuidado com o destino, ele brinca com as pessoas. Tipo uma foto com um sorriso inocente. Mas a vida tinha um plano e separou a gente.